Bom dia. Bom dia. O que vai fazer hoje? Então, vim aqui no estúdio do meu preparador físico, né? Toda quarta-feira eu vim aqui. Vim fazer aqui, acho que eu vou fazer uns educativos de levantamento olímpico. Normalmente, quando eu venho, tem um remo aqui. É, a gente faz bastante remo. Tem a barra olímpica ali, esses pesos. A gente usa bastante. Às vezes usa a barra também, uma pendurada. Dá pra usar bastante coisa aqui nessa sala. Um atleta, de forma geral, ele tem que ser completo em todas as suas capacidades, né? Ele tem que ter força, resistência, né? Dentro de força, o jiu-jitsu é um esporte que você vê a manifestação de forças distintas acontecendo, no momento de força mais isométrica, no momento de força pura mesmo, onde vai fazer um movimento só e com o máximo de força, mas o que predomina é a força explosiva, né? O foco do nosso trabalho é melhorar a capacidade de produzir força com velocidade. É isso que realmente vai fazer a diferença no momento que ele está lutando. Então hoje o treino do Juninho foi relativamente mais leve. A gente treinou um pouco de técnica de movimento integrado, né? um trabalho de potência que é o Haipu. A gente começa sempre com educativo, usando só bastão, limpando o movimento, volta sempre na carga aos poucos. Mesmo assim, a gente trabalhou com uma carga relativamente leve. Depois eu foquei num trabalho de força e explosiva também, mas de cadeia posterior com levantamento terra. Tem que estar sinistro, né, para segurar no kimono, rasgar o kimono adversário. Aqui força mais a pegada essa punhadura. Né? Pô, acho que um atleta muito disciplinado, acho que disciplinado é o extremo ao ponto de a gente ter que segurar ele um pouquinho, né? Mas não, é atleta sensacional, formidável, né? Dá gosto de trabalhar com um atleta assim. Né? Ele faz mais do que o necessário, às vezes. Eu levo o jiu-jitsu não só como estilo de vida, mas na minha carreira de atleta com maneira mais profissional possível. E, então, não só dentro do tatame como fora do tatame, eu tento fazer algo a mais. Esse é o diferencial, porque hoje em dia todo mundo tem acesso ao YouTube, técnicas novas, todo mundo está assistindo a luta um do outro, todo mundo treina muito, todo mundo faz preparação física. Então são as pequenas coisas que fazem diferença. E eu adoro essa vida, eu amo fazer o que eu faço. Como vocês vão ver aí no vídeo, é bem intenso. É de manhã, tarde, à noite, é bem intenso mesmo. Mas eu gosto muito. Para usar a mão chupada, o que você gosta? Então, eu já venho de uma escola de jiu-jitsu onde eu aprendi, onde eu treinei, que o meu professor era aluno do Oswald Alves, aqui a Liga Jiu-Jitsu, aqui em São José dos Campos. Vem da escola que o pessoal já usa bastante mão de vaca.
deixar. Meu professor sempre ensinou muita mão de vaca no treino, quando eu comecei a fazer jiu-jitsu. E eu comecei a adaptar. Na verdade, eu não fazia muito, mas daí na faixa preta, eu comecei a adaptar umas posições que eu gosto muito de guarda fechada, nas minhas guardas, que dá pra encaixar. Eu comecei a enxergar mão de vaca, o pessoal dá brecha pra encaixar a posição. Daí eu fui aperfeiçoando, hoje eu tenho um leque de posições ali pra atacar o punho. Esse jeito com o guilhotinho que você faz, como você desenvolveu? Então, é uma posição que eu já fazia no no-gi, né? Treinando sem kimono, eu usava ela bastante. Eu comecei a enxergar que de kimono, o treino de kimono eu fazia era melhor do que no no-gi. Por quê? Eu acho que não escorrega tanto, fica mais preso na posição. O kimono ajuda a prender a cabeça, o cara tá, às vezes, muito suado, tira a cabeça. O kimono ajuda a prender e às vezes você tá ali grudado, você consegue segurar algum pano pra você encaixar melhor a posição. Eu uso ela mais hoje em dia de kimono do que sem kimono. E é uma posição que surpreende o adversário. Às vezes o adversário tá fazendo guarda ali, você não sabe se você vai dar esse bote aí pra atacar a finalização ou se vai tentar a passagem de guarda. Então surpreende bastante. Às vezes eu ataco ela pra cair numa posição de passagem de guarda pra ganhar uns pontos. Então depende muito ali da luta. Quando eu pulo e encaixo a guilhotina, se ele subir, eu gosto que o cara tenta subir. Mas normalmente a maioria dos caras já sabe que se ficar deitado no chão e entregar os 100 kg, é difícil finalizar. Então eles ficam ali deitados, esperando eu me mexer para repor a guarda. Na verdade eu ataco pro cara subir mesmo. Que daí eu paro uma guarda fechada e eu me sinto mais confortável para finalizar com a guilhotina encaixada na guarda, porque eu tenho a força da minha perna, da lombar, do que nos 100 kg, que eu só vou ter a força do braço. Então, daí é automático, o cara fica ali deitado, eu tenho que voltar, tem que fazer outro movimento, daí eu tento voltar para a montada normalmente. Check out the other videos from this episode. BJJ Hacks TV. Subscribe now for free jiu-jitsu videos.